Terça-feira, 18 de agosto de 2020, eu sou Alexandre Matias, começando mais um Climatias Diário. Como é que estão as coisas por aí? A chuva que teoricamente viria ontem, veio hoje, tá aí, martelando nossas cabeças e ameaçando a energia elétrica. E aí, você sabe o que fazer quando não tem energia elétrica? Você tem alguma atividade que você faça que não precise não só de internet, mas também de eletricidade? E se cair a eletricidade à noite, o que que você vai fazer? Fica aí essa reflexão para esse começo de dia, né? Lembrar aí, até outro dia tínhamos apagões no país, né? Então vale, sabe, eu sempre trabalho com essa lógica do paranoia precaução. Né? E falando em paranoia e precaução, tá vindo uma massa polar bizarra para cima do Brasil agora. Vai passar, parece que vai até em direção à Venezuela. Não sei o quanto que vai esfriar, mas já estão falando em neve na região sul. Será que vai nevar em São Paulo? Tem uma amiga minha que todo Natal ela posta assim: mais um Natal sem neve. E eu falo com ela: ó, vai brincando, esse papo de aquecimento global aí, meu, já já. E isso que a gente tá vendo é isso, né? Primeiro que tem essa coisa, né? Agosto com chuva. Parada fora do padrão, né? Agosto até esfria, mas chuva desse jeito, essa chuva amazônica aí, que fica chovendo sem parar, que não é uma tempestade gigantesca, é só uma constância de água. Enfim. Terça-feira é dia de livro, vou falar de um livro que saiu, não sei se foi esse ano ou no ano passado, mas é um pouco mais. Vou ver certinho aqui, né? Antes de falar, esqueci desse pequeno detalhe. Cadê? Não tem problema, aqui fácil. Tá aqui no final. O livro foi lançado. O livro é de 2008, na real. É, como você já sabia, porque o título do programa tem a data, e foi lançado no Brasil no ano passado, se não me engano. Estou achando aqui. Enfim, já já eu falo desse Slumberland do Paul Beery. Livraço. Infelizmente não temos Poli Matias hoje, né? Como eu falei, a Poli está enrolada lá. Vamos torcer para conseguir ter semana que vem, né? Aí não vou forçar a barra, afinal de contas, né? Cada um com as suas questões, eu não vou ficar exigindo isso, vocês entendem perfeitamente, né? E como entendem perfeitamente, se eventualmente eu tiver algum problema e não puder fazer um climatias num ou outro dia, né? Vamos torcer para que. Até essa questão do fim da energia é isso, né? Deu um pico na energia aqui e eu falei, cara, ficar sem energia agora, eu fico sem internet. Eu posso fazer um tethering, né? Tentar subir pelo celular. Mas será? Eu sei lá, eu acho que tem uma coisa de avisar aí, galera. Não tem hoje, né? Mas, enfim, vamos manter fé aí. Principalmente eu manter fé que eu consigo fazer isso todos os dias, né? Tinha outra questão, sim, para falar antes da gente começar o programa de fato. Eu vou chamar minha convidada já já. A Marília comentou comigo que, pô, Matias, o programa está começando muito tarde, tá mesmo, né? Eu tenho que dizer que a temporada, essa segunda temporada é uma temporada vespertina mais calma, que a terceira temporada não vai ser noturna. Eu até cogitei isso, imagina. Aí eu começo a fazer o Climatias no final do dia, perguntando como foi seu dia, né? E contando aí o que aconteceu durante o dia, já com a luz acesa, enfim. Mas eu acho que ele ainda tende a ser um programa matutino, né? Enfim, é uma das coisas que eu estou pensando para a terceira temporada, a partir do programa número 201. Quando começamos a primavera, né, em breve, de ter como é que fala? O programa voltar. Não digo as manhãs bem cedo, mas voltar a ser publicado antes do almoço, por assim dizer. Mas por enquanto eu estou com frilas aqui para resolver
E aí, ao mesmo tempo, acabo focando amanhã para isso também, né? Não só. E consigo fazer o climatias mais tarde. Isso muda em breve. Chamar aqui minha convidada. E eu estava conversando com ela. Ela fala que é semana passada aqui, porque ela já me mandou esse vídeo há um tempo. Mas faz mais tempo que isso. E quando a gente estava conversando, eu saquei que tinha uns martelos ao redor dela. Eu falei, que é isso? Ah, então. Aí ela contou. Eu falei, cara, eu já ia te pedir a dica pro Climatias, mas eu acho que você tem que falar disso. E aí eu vou chamar aqui a Adri e ela vai contar o que são esses martelos que estão aí justamente nesse vídeo ao redor dela. Diga lá, Adri. Desenvolvendo aí na quarentena. Opa, pera. Oi, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é a Adriana Yuki, sou produtora. Quero agradecer o Matias pelo convite de estar aqui hoje com vocês. Semana passada a gente estava conversando, a gente estava falando sobre a quarentena e sobre todas as atividades que a gente está desenvolvendo aí na quarentena para manter a cabeça sã, né, por conta desse período que é tão estranho para a gente. E aí, eu acabei falando para ele que além das pesquisas de música, de livros, cozinhar, que é uma coisa que eu gosto bastante, eu tenho ficado bem quietinha, internada praticamente na minha oficina, produzindo os meus instrumentos de percussão. E ele falou: Poxa, Adri, vamos levar isso para o público e falar sobre um pouquinho do que é esse instrumento. Então, eu estou trazendo para vocês hoje aqui o meu companheiro de quarentena, que é o handpan, que é um instrumento de aço que surgiu na Suíça em torno de 20 anos. É um instrumento que é bastante novo no mercado, mas ele já tem uma cena acontecendo fora do Brasil, uma cena onde a gente já tem grandes encontros, tem músicos especializados em handpan, e aqui no Brasil a cena está começando, né? Não é um instrumento tão difundido. E esse instrumento foi engraçado porque ele surgiu na minha vida de um modo super diferente. O meu cunhado, que é meu sócio, é músico de formação, pianista, o Rafael D'Arco. E aí ele queria muito um handpan, mas por conta das altas taxas de importação, a demora para pedir, porque eram anos esperando na fila para fazer um pedido para comprar um instrumento desse, ficou meio cheio e falou: Não, vamos fazer esse negócio aqui pra gente. E a gente começou a testar materiais, a gente testou, antena parabólica, tampa de barril, e foi um período assim pesado, de testes, cansativo, até engraçado. Porque a gente fez muita bateção de cabeça mesmo, e até que a gente chegou numa liga de aço que funcionava pra gente. A gente conseguiu fazer nosso primeiro protótipo de instrumento e a coisa toda começou a andar. Então, hoje a gente trabalha fabricando esses instrumentos. Eu sou a primeira mulher que começou a trabalhar com isso no Brasil. O restante eram todos os fabricantes eram homens. Então, nesse período de quarentena, eu fiquei muito aqui quietinha fazendo esses instrumentos e me deu, uma possibilidade de reflexão bastante grande, porque como eu trabalho solo, né, eu fico aqui pensando nas produções, nos shows feitos, nos shows que vão ser feitos, na própria cena do handpan, que a gente, né, quer fomentar, quer aumentar. Então, foi um amigo e tanto. Posso dizer aqui para quarentena, né? Tô aqui dentro da minha oficina com os meus martelos e esse ambiente aqui tem estado comigo desde março, mais ou menos, frequentemente, que foi onde a gente começou esse período de quarentena e eu fiquei mais reclusa aqui dentro, não fazendo mais os shows, mas estando mais ou menos perto da música com essa fabricação desse instrumento, né? Então, aqui para vocês darem uma olhada na carinha dele. Ele é um instrumento que tem em torno de 7, 8 quilos, porque ele é de aço, ele tem uma câmara acústica, né? E ele tem um som super gostoso. Eu, na verdade, nunca tinha ouvido nenhum som desse jeito antes de ter um handpan, né? Então é uma coisa que ele não se assemelhava a nada que eu tinha visto. E ele é um instrumento muito intuitivo. Por mais que você não toque, você toca, porque ao passo que você vai achando as notas lá, tudo vai fazendo sentido. Eu vou mostrar aqui como é que ele soa para vocês poderem entender. E as pessoas têm já utilizado, além de shows, como eu falei, em aulas de yoga, meditação, em terapias alternativas. Então, é um instrumento que tem hoje se proliferado aí para diversas áreas que não a música, né? Vou mostrar aqui para vocês, então. Lembrando que eu não sou musicista, tá, gente? É um
som super gostoso, é um som que traz uma tranquilidade. Eu acho que eu não poderia estar com um instrumento melhor nesse período de pandemia, nesse período onde a gente está inquieto, sem saber que as coisas vão melhorar, quando vão melhorar, e principalmente a nossa cena da música, quando que vai voltar a acontecer, né? Então ele tem sido realmente aí um conforto para mim nesse período, e queria muito apresentar ele para vocês. Tá bom? É isso, espero que vocês tenham gostado, se interessarem, busquem pelo Renté, é um instrumento muito legal, e quero agradecer mais uma vez Matias pelo convite. Um beijo para vocês e um beijo, Matias. Um beijo, Dri. Obrigado. Demais, né? Nossa, ela mostrou isso, eu fiquei, cara, eu não conhecia. Demais. Tem que mostrar isso, né? Compartilhar com as outras pessoas. Que demais que existe esse instrumento, que ele é fabricado aqui. E essa maravilha de som, né? Incrível. Vamos falar de livro, então? Já mostrei o livro aqui, vou mostrar de novo. Slumberland, A Batida Perfeita, do Paul Beery. O Paul Beery é um escritor norte-americano, ele é mais conhecido. Ele veio na Flip 2017, se não me engano. Primeira Flip que a Josélia foi curadora. E ele lançou O Vendido, que era o livro que fez sucesso dele. Esse é o segundo livro dele publicado no Brasil. E se passa nos anos 80, né, na virada dos anos 80 para o começo dos anos 90, quando um DJ californiano, tem memória fonográfica, o personagem principal chama Ferguson, mais conhecido como Dark, que é o nome de DJ dele. E ele tem essa questão que, como a memória fotográfica, ele lembra de todos os sons que ele já ouviu na vida, com muito detalhe. Então aí cabe um parêntese breve para falar de uma das grandes qualidades do texto do Paul Beery, que ele consegue descrever sons e texturas sonoras e melodias em ruídos de um jeito muito foda. Assim, dá um salve também para o tradutor, vou até mencioná-lo, né, os tradutores, o Rogério Galindo, que assim... Fiquei com vontade de ler o livro em inglês, porque ele é tão bem traduzido que eu fico cogitando assim, putz, qual teria sido exatamente o termo original que deu origem a essa tradução boa, né? Então, um salve aí pro tradutor, os nunca lembrados tradutores, que fez um senhor trabalho e consegue manter exatamente essa coisa do texto, da qualidade textual da descrição sonora. E o personagem principal, o livro é escrito na primeira pessoa, é obcecado por um grande nome do jazz que desapareceu. Num dado momento da carreira dele, o cara estava ali no topo, era Charles Watson, se não me engano, é isso? Charles Stone, desculpa. Charles Stone, mais conhecido como Schwa. E é um cara que gravou... E aí tem outra coisa da descrição do som. Que ele gravou discos no final dos anos 50, começo dos anos 60, e o cara descreve o que as pessoas fazem ao ouvir esse personagem, que é uma espécie de uma encarnação de um bem superior em forma de som. Né? E aí todo momento em que a música do Charles Stone toca no livro, coisas completamente improváveis acontecem, descrições deliciosas. Só nas descrições sonoras e nessas descrições do impacto da música sobre as pessoas, o livro já vale, saca? Mas aí tem essa questão, que um dia ele recebe, ele é completamente obcecado por esse cara, e ele recebe um VHS com a fita vindo da Alemanha. Inclusive, estava lendo o livro quando o Rômulo Frois mencionou aqui, quando ele fez a dica dele. Ah, tem um bom tempo já. E é um VHS pornô, de zoofilia, que é um cara mantendo relações sexuais com a galinha, que na hora que o cara vê aquilo, ele
simplesmente para no som. Ele consegue identificar que a trilha sonora, quem está tocando, e ele abstrai completamente do bizarro da cena que ele está vendo, né? O selvagem, inominável, porque ele identifica que é o Charles Stone, numa gravação que ele nunca ouviu. E veio para ele, vindo da Alemanha, no nome dele. E vindo de um lugar chamado Slumberland, o endereço do remetente é esse bar, que é um bar que estava à procura de um sommelier de jukebox. Então, num dado momento do livro, ainda no começo, ainda é a introdução, ele vira sommelier de jukebox desse bar chamado Slumberland. É um bar frequentado principalmente por negros em Berlim, na Berlim antes da queda do Muro de Berlim. E trata de toda a relação dos alemães com os negros, aí tem a questão racial, né? Que o tempo todo ele trabalha com a forma como os negros conseguem uma determinada reputação ou repercussão e como isso é digerido pelo sistema branco e transformado em outra coisa. E o tempo todo no livro ele trabalha com essa faca de dois gumes, né? O quanto que a cultura negra precisa se expor, precisa se mostrar, precisa ter essa validação da cultura branca para se tornar o que é. E o tempo todo ele fala que não precisa, não precisa, não precisa, e vai citando tantos outros exemplos. No meio disso, muito sexo, muita música, muita transcendência psicodélica, a busca pelo Charles Stone, que toma contornos completamente inusitados, e a presença pesada do passado nazista alemão e como isso conversa com não só inusitada, como constante, né? Como isso conversa com tanta época que a gente está vivendo. O livro foi escrito há 12 anos atrás e toca nesses pontos da ascensão do fascismo, né? E, apesar de se passar no final dos anos 80, ainda conversa um tanto com as relações eletrônicas que a gente tem vivido hoje. De uma forma bem lateral, assim, né? O autor é muito sagaz a fazer essas referências. Livraço, divertidaço, você ri muito. E se você gosta de música, se você manja de música, cara, é enciclopédico, assim, sabe? Cara, tem ele e um amigo dele que em alguns momentos eles fazem uma espécie de jogos de trivia, quais os melhores nomes de banda, quais os melhores nomes de... uma coisa quase alta fidelidade no sentido do nerdismo musical, mas, né, indo para um outro lado completamente diferente, muito mais denso, muito menos pop, e sem menosprezar o pop, né? Um livro que, apesar de toda sua densidade jazzística, né, é um livro que o tempo todo lembra que a música pop está escancarada na nossa frente o tempo todo, e tanto a complexidade do jazz, ou a não propriamente a complexidade, mas a densidade do jazz e a superficialidade do pop pertencem ao mesmo universo. Muito, muito bom. Recomendo pacas. E assim encerramos mais um Climatias. Ia fazer mais uma observação, né? Eu comentei ontem que em relação ao encontro no próximo domingo, eu ainda não sei se eu consigo fazer. Fim de semana eu tô bem enrolado. Olha a chuva, hein? É a primeira vez que rola essa chuva aqui nessa cena final. Mas enfim, não garanto ainda o encontro no domingo. Ou até o final da semana comento melhor sobre isso, mas por enquanto é isso. Né? Sabe como é? Amanhã tudo de novo.